tempo as chamadas blockchains heterogêneas, né, as que se colocam como infraestrutura para para criação de soluções de primeira camada né? de blockchains customizáveis, as chamadas blockchains de prateleira. As principais heterogêneas são Polkadot, a Avalanche e Cosmos. Na minha opinião, essas são as principais. É... A Cosmos tem um grande diferencial em comparação com as outras duas. Tem alguns grandes diferenciais em comparação com as o... com as outras duas. Primeiro diferencial dele, o primeiro diferencial deles é que a Cosmos não está personificada. Por exemplo, quando tu pensa em Avalanche, que é uma heterogênea, né? Tem a, tem a Avalanche com as subnets, tem a, a Polkadot com as parachains, tem a Cosmos com as zonas, né? É, a Avalanche está muito personificada no Eminem né? Assim como a Polkadot está muito personificada no Gavin Wood. A Cosmos não tem isso. Eu pessoalmente acho um ponto super positivo. Ah, eu fui em alguns eventos de algumas dessas dessas blockchains aí no, no, no último ano e meio, e os caras são tratados como rockstars, assim, né? É, bizarro, assim. E, e, eu, e eu não gosto muito disso. Ah, eu gosto da Cosmos porque parece que a Cosmos trabalha quieta, assim, né? É, tanto é verdade, tanto é verdade, que muitas blockchains da Interchain são mais famosas que a própria Cosmos. Sim. Né? Cronos, Secret Network. TorChain, eu adoro a TorChain. Tor acho uma puta solução Usa Cosmos. A BSC, acho que mudou de nome agora da Binance para BNB, uma coisa assim. A... Cara, tem várias várias soluções de primeira camada que usam a Cosmos como infraestrutura, que são blockchains da Interchain e ninguém sabe. Isso para mim é um sinal super positivo. Qual que é o problema da Cosmos? Né? Por que, que eu acho que a Cosmos não chama atenção? Porque o token não captura valor. Por que, que o token não captura valor? Porque o token Atom ele serve para é, a segurança do, do, do Cosmos Hub. E o Cosmos Hub é uma blockchain modelo para que outras blockchains surjam na in, na Interchain na e tenham uma base é, para começar... Tipo, é, é como se tu fosse construir um, um prédio e, e, e tu já tivesse a, a, a fundação pronta. A fundação é o Cosmos Hub. E no Cosmos Hub não existe nada. Então, o Token Atom... Ele serve para a segurança de uma blockchain vazia, que foi criada para ser um modelo para criação de outros e que está cumprindo esse papel. Eu não sei como está agora, faz tempo que eu não olho é, de perto, mas há uns seis meses atrás, é, os caras estavam querendo melhorar esse para o token capturar valor, né? Eles queriam que que, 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 a, que os. Porque se, se você tem uma variedade maior de validadores, se, se você tem mais variedade de validadores. Você tem uma blockchain mais segura, via de regra, né? Então, cada, cada blockchain da Interchain tem o seu conjunto de validadores. Então, qual que era a ideia lá? Qual que era a proposta dos caras? A ideia principal, né, entre várias outras, era que os validadores do Cosmos Hub é, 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 pudessem ser, ser utilizados para validar as, os blocos das, das blockchains da, da Interchain. Então, tu ofereceria para as blockchains da Interchain um conjunto de validadores mais mais diversificado. Então, mais segurança. E em troca, as blockchains da Interchain compartilhariam parte das taxas é, daqueles que, que, que estivessem fazendo stake do token Atom. E, e se eu não estou enganado, parte da inflação dos tokens dessas soluções de primeira camada também. Então, tornaria o token Atom um investimento muito interessante. Só que eu, eu não sei como está isso. Eles tinham dado um passo atrás, parece que iam refazer a proposta com alguns ajustes e tal. Porque tinha uma proposta, porque na proposta também contemplava uma inflação é, um pouco mais drástica aí nos, no, no, nos primeiros dois anos, se eu não estou enganado. Ah, então acabou que não andou. Então, como o Tolkien não captura tanto valor assim, eu acho que esse é o um motivo também pelo qual as pessoas não, não olham tanto para Cosmos. Mas quando eu penso em fundamentos, né, por exemplo, a interoperabilidade entre as botins da Interchain é maravilhosa. É infinitamente melhor, na minha opinião, hoje, do que Polkadot e... e Avalanche. E ninguém fala disso, é super assim, discreto, sacou? Eu gosto disso. Então, eu não tenho Token Atom também. Não tenho Token Atom também. Então, vocês podem ver aí, já que eu não sou um cara que tem uma grande variedade de tokens, mesmo gostando. Eu gostar de um projeto não é suficiente para eu ter o Token daquilo no meu, no meu portfólio, tá? Mas eu gosto muito dos fundamentos do, da, da Cosmos, entendo como funciona e acho que é uma séria candidata aí a, a, a eu, eu, eu acho que é uma concorrente forte para as blockchains heterogêneas né é onde existe um ecossistema melhor por exemplo as parachains da Polkadot hum, mais ou menos elas estão ainda engatinhando as subnets da Avalanche mesma coisa agora as zonas da Cosmos são Cronos BSC Torchain Secret Net, um monte de projeto legal. Agora vai ter, vai ter aí a DYGX. Então, cara, eu acho que a Cosmos é, é um é uma, é um ecossistema pra gente acompanhar, sim. Eu gosto.